Na capital do feijão do Rio Grande do Sul, município de Sobradinho, o governador Tarso Genro abriu neste sábado a 15ª Festa Estadual do Feijão. As políticas de apoio do governo do estado à agricultura familiar têm entusiasmado a região a investir na produção do feijão, alimento básico da população brasileira. A safrinha está muito boa, houve um incremento no plantio e, graças a Deus, incremento na produtividade. Então vai ser uma excelente safra, inclusive o preço efetuado está muito bom, está acima do nível dos anos passados, a 30%. O governo do estado nos abriu a porta para negociação do ICMS, mais água, mais renda. Da Câmara Setorial, com certeza o governo do estado está aberto para nossas reivindicações. 52 mil famílias no Rio Grande do Sul se dedicam hoje à produção do feijão, que nas duas últimas décadas perdeu sua posição de número um para o fumo, na micro-região Centro-Serra. Eu acredito que vamos resgatar essa nossa cultura, que antigamente foi a nossa primeira colocada. Nós tínhamos cooperativa em Sobradinho na época, com o Tritículo, recebia muito feijão. Então eu acredito que esse trabalho que o Tarso está fazendo, nosso governador está fazendo, só vai beneficiar todo Sobradinho e região. Tarso Genro garantiu parceria e apoio do governo do estado ao produtor de feijão. Nós já atacamos aqui através da reorganização das câmaras, né? Os produtores de feijão agora alcançaram um nível de organização através de uma associação bastante representativa, e agora nós vamos começar a trabalhar junto com eles. Estruturamos também a Câmara e vamos desenvolver políticas para dar mais qualidade técnica, para imprimir um ritmo de irrigação maior e permitir com isso a estabilidade da produtividade e do preço.